Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Felipe MG. Eu sou o Felipe e galera, no vídeo de hoje a gente vai estar aqui jogando GTA San Andreas The Definitive Edition. É a versão melhorada do GTA San Andreas aqui no Xbox Series S. Se você gosta desse vídeo de gameplays no Xbox Series S, primeiramente eu quero te recomendar a minha playlist incrível que tá cheia de gameplay só no Xbox Series S para você ver como é que está rodando os games, para você ver como que esse console roda os jogos com uma excelente qualidade. E segundo, eu quero te convidar para se inscrever aqui no canal, porque diversas vezes eu trago aí vídeos de gameplays no Xbox Series S. Então, se inscreve, ativa o sininho e vamos lá começar a nossa gameplay aqui no GTA San Andreas The Definitive Edition. Vamos lá, lembrando que eu não comecei a jogar ainda, tô começando literalmente agora, porém eu conheço um tiquinho, tá? Da história do jogo. Depois de 5 anos na Costa Leste, era hora de ir pra casa. Ô, louco. Ligaram pra ele e avisou que a mãe dele morreu. Enquanto ele tava fora, né? Polícia parou ele. Mandou o passageiro pôr as mãos para o alto. Mandou ele parar, ficar de joelhos. E ficar de barriga para baixo. Quem já passou por isso aí? Deixa nos comentários aí, tá? Eu já passei. Ô louco, pegou o dinheiro dele agora. Falou que é dinheiro de tráfico, velho. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up. Olha só. Pegou o dinheiro dele, velho. Watch your head. Ele acabou de chegar, não fez nada. A mala dele foi embora no táxi. E a polícia levou ele no banco de trás. Ele falou que tá limpo agora, ele não tá fazendo nada de ilegal. Never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendleberry, a fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Que isso? We found you. Retrieve the murder weapon. That ain't my gun. Estão com uma arma que foi usada para matar um policial e vão incriminar ele. When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. Y'all can't leave me here. This baller's country. Caraca, vai deixar ele aqui no território dos balas. Caraca, velho. Olha isso, gente. Oh shit. Here we go again. Caramba, hein? Worst place in the world. Rolling Heights baller country. I ain't represented Grove Street in 5 years, but the ballers won't give a shit. Ok, vamos aqui, ó, pegar a bicicleta. Ah, pega com Y. E agora vamos nos dirigir a um trajeto que foi dado no mapa. Olha, tô familiarizando aqui já. Olha, o jogo tá bonito, galera, tá bonito. Eu sei que não se trata do jogo refeito do zero, né? Mas não deixa de estar bonito. Sendo sincero com vocês. Grove Street.
Aê, chegamos. Tá bem bonito o jogo, olha. Eu achei. Vocês já jogaram? Vocês estão jogando? Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Né? Eu gostei pra caramba. Tipo, não tá... Obviamente não tá perfeito, mas a gente tem que entender que não é o jogo refeito do zero. A cara dele tá muito melhor. Não tá parecendo mais cara de meme, né? Ô, louco, tem um Sega Saturn ali. É um Sega Saturn aquele ali, será? Lembrando da mãe dele ali, né? Eita! Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill. CJ. Oh, my dog, what's up? Quase que leva a paulada do Big Smoke. Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your mom's. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. Tem que ir no cemitério encontrar o irmão dele agora. Ele é que merda, mano. You wanna drive? Bora. Pode deixar que eu dirijo. You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it. Já comigo. I've missed you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see. Switch agora. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey, good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past 5 years, she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out of my face. I'm going to see Caesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a Look, bunch of lowlife. Look, what the fuck are you? At least I got Prince. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long bitch. As he treat her right, disrespect you, and he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Asshole. Here we go again. This shit's real fucked up. Família é isso aí, ó. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. It, big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on food first, then ask questions second. Ô, louco. Eita, olha os balas aí. Olha. Caraca, explodiram o carro ali, velho. Vamos lá. Capé, vamos lá. Que isso? Caraca, velho. Caramba. E demorou demais ali, eu acabei tendo de dar uma voltinha. Que tem que ir junto com eles. Move it. Shit, a bonus car's on.
keep up, motherfucker. Tá, ué, vamos ficar junto. You're just a liability, CJ. Why you bother coming back? Parece que despistamos eles. Eu não lembro o caminho não, tem que ficar esperando ele. A pistinha aqui, ó. Saí. Vambora. Caraca! Os caras estão de brincadeira não, hein? Tem que ficar perto do Ryder, senão o bicho pega. Estamos queimando a gordura. Aí, voltamos, voltamos. Caramba, hein? Quase que a gente morre ali no caminho. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats. Ele não vai embora de novo não. Dizer que vai ficar para ajudar agora. Tired. I catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Gia, and get yourself some colors, fool. Tem que comprar a roupa na cor deles aqui, ó. Ok. E depois a gente... Opa, conquista na tela, primeiros passos. E depois a gente pode comprar a roupinha, né? Tem que comprar uma roupinha pra ele na cor verde musgo, né? Pra ele ficar junto ali com os caras, né? Ok, aqui tá mostrando onde que pode salvar. Ok, atender o celular aqui. Beleza, ele falou aqui comigo que o bicho tá pegando e que é pra eu tomar cuidado. Show de bola. Cadê minha bike? Cadê minha bike? Ah, tá aqui minha bike, ó. Bora pegar minha bike. Tá meio zoada, mas ok. Olha aí, galera. O jogo, na minha opinião, tá bem legal, né? Tá bem legal. Obviamente tá bem mais bonito do que era, vocês têm que concordar com isso. E obviamente que o jogo não foi refeito do zero, né? Porque se fosse refeito do zero, a história certamente seria outra, né? Mas eu acho o jogo tá bem mais bonito do que era, viu? Eu curti pra caramba. Sinceramente. Fizeram um trabalho até legal, né? Mas os bugs não param. Né? Apesar do jogo não ser... totalmente refeito, ainda é super válido, né? Uma iniciativa dessa, embora o jogo esteja bem caro, né? Mas, graças ao Game Pass Ultimate, a gente tá aqui jogando. Galera, é isso que eu queria trazer pra vocês, só mesmo mostrar aqui como é que tá o GTA San Andreas, né? Aí, o novo GTA San Andreas aqui no Xbox Series S, né? Mostrar pra vocês que o jogo realmente... tá bonito, mesmo não tendo sido totalmente refeito, certo? E que, na minha opinião, eu acho que vale a pena assim jogar, viu? Só não vale a pena pagar os R$300 pela trilogia, que eu achei realmente o preço muito absurdo. Então é isso que eu queria trazer pra vocês. Se vocês estão jogando no GTA San Andreas, eu queria que vocês... deixasse aí nos comentários o que vocês acharam desse jogo, certo? E comentar se você comprou o jogo ou preferiu jogar aqui pelo Game Pass, beleza? Então é isso, se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, não esquece de se inscrever no canal se você não for inscrito, ativando o sininho para você não perder os nossos futuros vídeos. Eu ficando por aqui, falou e até o próximo vídeo.